histórias de pescador. Senhor Edson, mais uma edição da prova de pesca aqui de Água Doce do Clube Atlético Aramaçã em Mauá. Um cenário muito bonito, muito agradável, com muitos pássaros. Inclusive, eu sei que o senhor tem uma história muito curiosa a respeito de uma garça que tem só uma patinha, coitada. O senhor sabe o porquê disso, não é? É, essa garça que vocês estão vendo na imagem aí com uma perna só, eu estava aqui no dia que aconteceu. Ela foi fazer a sua caça matinal, veio uma traíra e foi lá e comeu a perna dela ou a patinha dela. Por que que eu sei disso? Porque logo em seguida eu pesquei essa traíra. E eu abri para limpar e eu vi lá a patinha da garça. Chicão, qual que é a receita para um bom pescador se sair bem aqui na prova de pesca do Aramaçã? Olha, primeiramente tem que marcar a presença sempre, né? Tomar uma pinguinha. O Galvão tomou a primeira ali e já pegou, né? E marcar também encontro com os peixes, porque quem sabe, quem pesca mesmo são eles, né? Eles que pegam nós, não somos nós que pegamos eles, não. Mas parece que houve um fuso horário nesse encontro aí, que até agora não conseguiu pegar. Aqui ainda não saiu nada, viu? Eu marquei encontro aqui, eles foram lá pro outro lado, não tem jeito. Mas é uma bela iniciativa do clube promover esse torneio, né, Chicão? É lógico, é um encontro social que esse que é o que vale, né? É a confraternização e estamos aí, os aposentados da vida aí. Como é que tá aí até agora a pesca? Já pegou quantos até agora? Vou ser sincero para você, do lado do Heitor aqui não sobra nada pra gente. Eu consegui pegar nenhum até agora, nenhum. O encontro com o peixe que você marcou tem um fuso horário? Não, eu tô aqui uma semana, perdi 7 dias na brincadeira, viu? Agora, Pardal, conta pra gente uma história de pescador que você já tenha passado nessas suas andanças aí com a pesca. Olha, pra ser sincero para você, eu não sou pescador, raramente eu venho pescar, então nem história eu tenho para contar. Não tem nem história, com franqueza. Mas o importante é participar do torneio. Participar do torneio. Vai, e pelo que o Heitor colocou pra gente aqui, vai ter umas 3 vezes por ano agora, a partir do ano que vem. E a ideia é vir nas 3 vezes seguidas. Legal, obrigado e boa sorte. Tomara que você leve pelo menos um pra casa. Pelo menos um eu vou levar. Quer dizer, levar não, porque não pode levar, tem que soltar. Mas vou comprar lá. Tá certo. Histórias de pescador. Bom, estou ao lado do seu Orlando aqui, que também tem história de pescador para contar pra gente, né, seu Orlando? Quer que conta da mulher que levou a roupa ou não? Essa é boa, pode contar essa. E olha o Edson. Aqui lá veio pescar com a garrafa de pinga. O cara foi pescar e falou pra mulher, mandou pôr a roupa, tudo arrumou, comprou roupa nova. Depois de uma semana ele voltou e falou, reclamou com a mulher. Pô, mulher, pus minha... Você não me deu de separar minha roupa, pôr bermuda nova e não sei o quê. Você não me separou nada. Ah, bem, então você não foi pescar, porque tá tudo na tua caixa de pesca. Aí comprometeu, hein, senhor Orlando? E o senhor, o que o senhor avisou lá em casa que o senhor viria fazer aqui hoje? Não, a mulher não se preocupa. Já sabe que não funciona mais nada, então pode vir pescar à vontade. E a pescaria, como é que tá até agora? Péssima. O peixe que eu tirei um carazinho que era menor que o meu anzol. Poxa vida, mas ainda tem esperança de pegar algum maior, né? Ainda dá tempo, opa, peraí. Senão a gente não estava aqui tentando, pelo menos, né? Qual que é o segredo para um bom pescador sair bem? Ter sorte de conhecer o lugar onde está vindo pescar e talvez com o material mais certo. Isso ainda é uma... E saber pescar. Mas estar com o material certo no local é o que ajuda mais.
Certo, obrigado, senhor Orlando, e boa sorte aí. Serviço para vocês. Pesca também, tem alguma história de pescador que o senhor sabe ou que vivenciou? Na verdade, eu sou um pescador profissional. Eu fui proibido aqui pela comissão de pescar. Mas eu pesco, eu gosto muito de pescar. Eu pesco lá em Panorama, pelo menos uma vez por ano. Eu vou pescar em Panorama com o pessoal do clube. Enfim, o clube tem vários grupos de pescadores, né? E eu faço parte do Chicago Bulls, que é um grupo do pessoal que já subiu a escadinha do fórum, já levou chifre, já pôs chifre. É o Chicago Bulls do Aramaçã. Maravilha. Quem é o Michael Jordan desse Chicago Bulls? Ah, tem vários, né? Tem o Tuca, o Tinão, o Mojica. Então, vários jogadores, vários sócios que fazem parte desse grupo de pescadores. Histórias de pescador. Agora, presidente, sem aumentar, qual foi o maior peixe que você já pescou? Aí eu pesquei um jaú lá em Corumbá, estão dando risada aí atrás. Peguei um jaú de 12 quilos, eu não consegui tirar, é verdade, não consegui tirar porque o piloteiro tirou, mas peguei um jaú lá em Corumbá, na primeira vez que eu fui com o Edson Costa. É o meu, olha aí a linha, segue a linha, meu. Olha aí. Esse tá na boca. Não solta não, hein? Põe aí dentro, deixa aí dentro. Põe lá dentro. O meu não tava na boca. Pra gente ver, ó. Aí esse anzol é o meu. Vocês não estão vendo? Olha aqui minha linha. Não, é meu. Segue. Vai. Fiscou, mas não levou. Olha a foto aí, rapaz. Olha a foto aí. Não, mas aí você esconde o peixe. Ai, mas é. Tem que furar a cabeça. Beleza. Que muito pode pequenino. Soltar. Solta aí. Tirar uma solta coisa. Aí. Pera aí. Ai, já era. Com bastante êxito, encerramos agora o torneio de pesca do Clube Atlético Aramaçã em comemoração ao 81º ano de aniversário. A diretoria está presente aqui para premiar os vencedores desse torneio. Ao meu lado está o meu vice-presidente de esporte, Edson Costa. Olá, amigos da NET, assinantes. Obrigado aí pela participação, pela audiência. Nosso muito obrigado a todo o pessoal lá do canal.
aos membros da organização, o Heitor, o Mori e o Carlinhos, que organizaram esse evento maravilhoso, toda a nossa equipe técnica, comandada pelo Cavinato, o Bruno e todos que participaram para nos ajudar. O Cláudio Petrin, lá na retaguarda, proporcionando a nós tudo isso que vocês estão vendo nessas imagens. O êxito do espetáculo foram vocês, associados, que estiveram presentes. Pescamos aqui mais de 100 quilos de peixe, foi um negócio muito bonito. Uma mulher foi a vencedora. Precisamos tomar um pouquinho de cuidado, que a mulherada está vindo aí. E um abraço a todos vocês. Nós podemos dizer que houve um total de 98 peixes pescados, num total de 97 quilos e 180 gramas. 97, 180. E temos diversas premiações. Vamos começar agora com a premiação da maior cabeçuda, que por conseguinte só um ganhador. Não tivemos o segundo e o terceiro colocado. Orlando, você que contou histórias de pescador, ganhou como aquele que pegou a maior carpa cabeçuda mais pesada do torneio. Foi sorte. Tudo que eu te falei antes, que depende de material, dei sorte. A isca caiu no lugar onde o peixe estava, não tem nada assim de especial. Teve gente que correu bem melhor do que eu, para mim foi poucos peixes, só tive a sorte dessa ser a maior. Mas até que estou satisfeito, agradeço à diretoria, a vocês que estão aqui cobrindo o evento, porque realmente isso é o que vale, não é o resto que se faz lá na pescaria. Quem vê as estrelas pode sonhar. Quem tem um sossego pra paz no lugar. Paulinho, segundo lugar, duas medalhas de prata aí. O que você achou do desempenho de todos aqui na Aramação hoje? Bom, em primeiro lugar, queria agradecer essa atual diretoria do Aramação, o Edson Costa e o Zé Eduardo, pela melhor festa que já teve em Pescaria de Água Doce, na comemoração de aniversário do Aramação. E a participação de toda essa família Aramação, que foi maravilhosa, né? E um abraço para todo mundo, essa festa maravilhosa aí, que estamos encerrando com chave de ouro aí. Agora, Paulinho, tem que ter uma preparação especial para o próximo torneio para ganhar da Soninha. Impressionante o desempenho da Soninha. Fica uma ponta assim de inveja, aquela inveja boa de perder para uma mulher, toda essa marmanjada que perdeu duas vezes para a Soninha, rapaz. Como é que você vê isso? Eu vejo, a equipe feminina sempre participa das nossas pescarias, né? Você vê que a presença feminina é constante no nosso torneio de Arrigote, das pescarias do Aramaçã. E elas estão evoluindo mais que a gente. Precisamos se preparar mais para derrubar elas no próximo torneio. Quem tem dinheiro não pensa em gastar. Quem tem esperança não pega a chorar. Conduz a canção, não é o cancioneiro. Quem parte pra guerra não é o guerrilheiro, não. Bom, nós estamos aqui ao lado com a campeã da pesca, a Soninha. Soninha, é surpreendente para você uma mulher ganhar o torneio em duas categorias como você ganhou? Como no pesqueiro, para mim é assim, viu? Porque eu sou novata, estou aprendendo ainda, né? Estou procurando descobrir os segredinhos, porque tem muitos detalhinhos pescar em pesqueiro, né? É bem diferente de praia, porque eu era uma pescadora de praia. Aí agora eu estou me tornando uma pescadora de pesqueiro, entendeu?
parabéns aí pelo seu desempenho, que você continue assim. Ah, obrigado, viu? Mas eu procuro estudar bastante, viu? Olho muito a internet, procuro informação dos amigos, né? E eles me dão muitas dicas. Então eu vou somando tudo para poder melhorar cada vez mais. Tá. Deu muito certo que ganhou 2 campeonatos. Parabéns, Soninha. Bom, com todos os premiados já recebendo as suas medalhas, a gente vai encerrando por aqui esse especial. E antes, o Edson Costa fazer um balanço desse evento. Seu Edson, que belo evento. E premiando os 81 anos do Aramaçã e a mulher, com a Soninha ganhando esses 2 títulos, né? Muito obrigado, Reinaldo, novamente. Nosso muito obrigado a todo o pessoal da NET aqui presente. Um abraço especial a todos os nossos assinantes que estão aqui nos dando essa audiência. Quem ganhou com tudo isso, Reinaldinho, foi o associado do Clube Atlético Aramaçã. Nós estamos aqui no poder há 3 meses, tentando inovar e tentando mudar. Mudar em prol do associado. E mudamos tanto, Reinaldo, que agora a mulher já é vencedora. A Sônia é a nossa campeã, a quem eu dedico a ela os parabéns. Parabéns, você pesca muito, sabe tudo de pescaria e realmente foi... E um evento maravilhoso, comandado aí pelo nosso Heitor, o Moro e o Carlinhos, que nos deram assim uma assessoria fantástica para que isso daqui tudo acontecesse. E na retaguarda, novamente, lá o Claudio Petrin, que proporcionou essa montagem. E a você, Reinaldo, nosso muito obrigado, que você já é membro aqui do Clube Atlético Aramaçã. Obrigado, seu Edson. E a mulher conquistando espaço em todos os segmentos da sociedade. Ao lado de todos esses campeões, nós encerramos o especial da prova de pesca em água doce do Clube Atlético Aramaçã.